Sim, certamente. O jacaré é parado de virar bolsa, né? Eu acredito assim, a gente tocar as nossas atividades, independente do que acontece lá. Claro que o reflexo a gente vê aqui, a nível estadual, em outras situações, mas muita coisa depende da nossa atuação comunitária, local. Paulo Rodrigues, muito boa tarde. Boa noite. Primeiro eu quero dizer que eu tô me sentindo protegido no programa Sem Noção, o único programa que tu pode atender o celular no programa que não tem... Não, eu tô com medo porque ele tá com aquela arma de dar choque aqui do lado, ó. E eu tô com medo de encostar em mim esse troço aqui, mas é mais uma vez um prazer participar do programa. Hoje com o Cláudio Alves, a primeira vez. Como é que é? Ó? Segunda mesmo? Ah, é verdade, tá. Oi? Tem razão. Como é que é? Saúde e paz. Com o Felipe Cumbrão, o Rodrigo, Marcão, da guarda. O Rodrigo que esqueceu de ligar o microfone, mas eu sou jovem. Tu fez toda a abertura sem microfone, puta Rodrigo. Toda a minha abertura. Não faz mal, acho que pegou no meu aqui. Mas a galera tá ouvindo. É um prazer mais uma vez participar dessa mesa. Tu sabe que tu é muito requerido pra essa bancada, mentira, né? Mentira tua, cara. Não é mentira minha. Não é mentira. De Fernando Marco a Dejair Krumena. Tu vê que eu estou indo de um ponto direito a um ponto esquerdo da mesa. Estou com saudade do Fernando. Fernando Marco hoje não pôde vir, né? Uma boa desculpa, né? Sim. Parece que uma mobilização gigante em Porto Alegre, no Brasil inteiro, na verdade, né? Mas é muito requerido. Daí eles dizem assim, não, mas convida o Pablo mais vezes. Não, o dia dele é sexta-feira. Não, mas convida ele mais vezes. Tá bem, tá aí. Tá aí o Pablo. Para alegria da irmã, pra alegria da irmã do Dejo, inclusive. Assilei, um beijo, Silei. Sobretudo para a alegria dela, mas para toda a nossa alegria e satisfação. Meu amigo Cláudio Alves, um dia intenso hoje, né, Cláudio? Boa tarde, privilégio estar aqui, dividindo a bancada com o Marcão, o Pablo, né, um homem de fortes colocações. A gente fez um aqui, lembra, debatemos sobre o carnaval ainda. Ah, sim, agora me lembrei, cara, claro. Né? Tive o privilégio de estar ao teu lado já nessa bancada. Rodrigão, acabamos de gravar um programa que eu quero já chamar a atenção de todos para assistir nesse final de semana. Está de volta a grade de programação da Vale TV. Nosso canal aberto. Ah, nunca saiu, né, Cláudio? Agora vem os inéditos, né? De volta que eu digo estreando a temporada 2016. Isso aí, puxa vida. E a estreia é com Felipe Cumbrão participando junto conosco, o senhor Odilo Friedrich, o Carlinhos Mosman, nosso secretário da Cultura, e também o nosso artista que o mundo conhece, o Anderson Neves, conversando exclusivamente sobre Novo Hamburgo. A gente fez uma viagem aqui, né? A história de Novo Hamburgo, a esses 89 anos que a nossa cidade comemora agora, terça-feira, no dia Cláudio, 5 de abril. Cláudio, tu é casado? Sou. O que a tua mulher fala quando tu apresenta esses eventos na prefeitura ali, aquela voz assim, boa noite, Novo Hamburgo. Daí a mulherada, depois que tu termina o evento, tá lá pedindo autógrafo. Foi esse e agora tempo, te vê tu na sabe TV. Sabe o que é pior do que isso? Olha aqui, tu sabe o que é pior que isso? É quando ele deixa a mulher em casa, ele vai para São José do Hortense. Agora dois fins de semana seguidos. E aí lá tem show, ele apresenta os shows, é aquele evento descontraído. Então é a voz do microfone com todas as gatas no esse aqui salão. Esse aqui é para os convidar, para os participantes aqui, não? Sim, para os participantes comprarem, sem dúvida. Ah, pô, valeu. Vamos dar uma boa tarde para o nosso comandante, então. Comandante, seja muito bem-vindo. Boa tarde. Sempre atendendo os nossos convites, né? É verdade. Semana passada a gente falou que precisávamos falar sobre o aniversário da guarda, né? E todas as ações que vocês prepararam nesse mês de março, que finda hoje, mas que enfim, então são um mês inteiro de comemorações aos 24 anos da Guarda Municipal. Boa tarde, Rodrigão, boa tarde à mesa. E
agradecer esse espaço de poder falar sobre a Guarda e dessa TV que nos oportuna de defender a cidade, de defender o que está sendo feito e o trabalho que a gente exerce para o nosso município de Novo Hamburgo. E dizer que a Guarda realmente está fazendo 24 anos nesse mês, né? E isso tudo nos traz muita alegria e é uma parte muito boa da história que está se finalizando agora nesse mês, então, essas atividades de aniversário da Guarda Municipal. Um grande baile? Sim, um grande apresentador, né? Cláudio Alves. Cláudio Alves está tomando conta de Novo Hamburgo. Derretendo, né? Corações, você imagina que... Baile de depois daquele baile ele fez mais 3 contratos, então tu imagina. Né? Animando o velório, Cláudio Alves? Não, ainda não. Olha... Já estive conhecendo ali aquela bela estrutura. Recém-inaugurado. Que maravilha. Cláudio Alves, tu foi testemunha, então, da inauguração, por exemplo, do estande de tiros da Guarda. Referência nacional, não é bairrismo. Belo projeto. Né? Referência nacional, não é bairrismo nosso, não. Mas quem tiver a oportunidade de conhecer, de visitar e saber que lá... É a única da cidade e dá para se dizer até da região, não é, Marcão? Só capital, pode ser que tenha. Não. Mas não com a estrutura e com a comodidade, ar-condicionado, uma sala de apoio para a instrução teórica, todo o conforto necessário para que o guarda possa exercer a função do tiro ali, executar as suas horas. Quantas horas é, Marcão? Por ano, na renovação aí? Na formação são 600 horas aulas, né? A nossa formação agora, a última desses 10 guardas que se formaram, foram de 676 horas. Mas a matriz curricular a nível federal pede, então, 600 horas. E na renovação? De 80 a 100 horas anual que a guarda de Novo Hamburgo aplica para os seus componentes. Então, você imagina, para 206... Então, tem que começar no início do ano para ter isso, no final do ano está todo mundo capacitado, com a formação adequada, a legislação atualizada, para que possa prestar um bom serviço para a comunidade, que é a nossa atividade fim. Né? Maravilha, hein? E isso é um exemplo para todo o Brasil, como o Cláudio está falando, porque tem gente de todo o Brasil que está para vir aqui usar o nosso estande. Nós já tentamos, a gente está retraindo um pouco, porque assim... que houve, então, a inauguração no mesmo dia da Guarda de Esteio, já queria fechar um convênio, São Leopoldo, Estância Velha e Venâncio Aires, então, está vindo aqui uma comissão na segunda-feira, não, feriado, na terça-feira, para conhecer Santa Cruz. Enfim, o estado todo está vindo. Confirmamos ontem que Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, não existe nenhum estande com os moldes do estande de tiro da nossa guarda. Então, tem 3 estados de ponta no país, que, né, bom, Paraná é um grande... que tem vários eventos de segurança pública e também é referência. Santa Catarina, que a gente hoje tem uma guarda em Florianópolis muito efetiva e bastante ativa. E Rio Grande do Sul. Então, para nós, foi de grande satisfação conseguir chegar nesse patamar sem nenhuma obra miraculosa, sem nenhuma obra faraônica, e sim com a contribuição da prefeitura, com certeza, dos empresários de Novo Hamburgo, da comunidade em si, e dos guardas municipais que foram quem construiu, do início até o final, esse estande de tiro. Ô Marcão, tem uma pergunta, se me permite, Rodrigo. Para quem é leigo, aí que está assistindo agora, eu também me coloco aí. Qual a importância de um estande desse aí para a guarda e para o efetivo lá no final, que é para o cidadão hamburguense e tal? O que vai mudar isso aí, então, lá no final? Quando tu fala com um técnico, né, o exemplo do time de futebol, o que é para te chegar, se não na perfeição, mas na formação ideal ou na condição técnica ideal para te ter um bom desenvolvimento? Treinar, treinar, treinar. Onde é que nós treinávamos até então? No estande de tiro dos atiradores. Onde tínhamos um convênio que a prefeitura colocava a brida, que a prefeitura fazia manutenção, para que possamos. É um estande que foi nos muito útil, somos muito gratos a todos os anos que a gente fez a formação e os testes de tiro lá, mas é a céu aberto. Né? Tudo fica à mercê da intempérie, tanto do sol muito quente, ou da chuva, ou do inverno, ou do chão molhado, onde tu não...
não pode exercer, e hoje tu tem lá um piso, que foi o mesmo piso de posto de combustível, ele é feito então liso, é que eles falam que botam um helicóptero, quer dizer, compactador, delimitado com linhas amarelas nas linhas de tiro, com um limitador com linhas vermelhas. Então, todo estande colocado esse isolamento acústico, anti-chama, né? Então, para te ver que é um material de última tecnologia. Para minha surpresa, a gente comprou ele aqui, em Dois Irmãos, na Taqui, Nerval, né? E olha só o que eu fiquei muito surpreso, que nunca venderam este tipo de material para órgão público. Tu tem uma empresa que produz uma tecnologia ímpar, um material excelente, mas nunca uma entidade pública comprou. Tu imagina, se alguém fez no estado, comprou em outro estado, não comprou no Rio Grande do Sul. Então, isso, eu fiquei muito surpreso, a gente teve que mostrar como funcionava o processo de empenho, como funcionava a maneira de pagamento, porque a gente nunca fez. Isso levou 30 dias para a gente conseguir convencer uma empresa desse aporte a fazer essa venda para a prefeitura. Então, tu fica meio chocado com isso. Mas é isso. Temos lá, então, um ar-condicionado de 24 mil BTUs. A cada, então, 3 metros tem uma linha de iluminação protegida com barras de concreto para que o disparo no sentido do alvo não pegue na iluminação. Tem toda a parte PPCI. Foi feito um corredor com duas... Vocês conseguiram o PPCI, que demorou muito, Marcão? Bah, eu tinha que dar uma chinelada. Né? Mas foi mal, foi mal. Eu tinha que falar um negócio aí. Não precisa responder essa. A pergunta. Não precisa responder. Mas o final, então, o guarda municipal, ele vai estar um pouco mais preparado na questão de tiro, não vai ter para bater. Finalizou o trabalho. Eu vou te dar um exemplo. Nosso trabalho. Ele foi lá. Bom, a guarda proporcionou 100 tiros por ano. Né? É um custo muito grande isso. Aí, não, mas o guarda pegou e comprou... Mas um investimento necessário, né? Sim, mas comprou lá, ele vai comprar 20 tiros por mês. E uma vez por semana ele vai dar 5 tiros. Com calma, num lugar à disposição para ele. Ele fez a visada, ele tem lá um instrutor da guarda que vai responder as dúvidas que ele tem. Ele posiciona o tiro, faz a visada e executa. 5 tiros por semana, 20 tiros por mês. Quando esse guarda for usar o armamento, a eficácia... Sim. É a mesma coisa que tu jogar bola uma vez por semana. Tu vai adquirir um preparo que tu não tinha até então. Ele vai estar ali. Além, certo que vai melhorar. Com certeza. Esse treino a gente faz para não usar. O armamento letal... Ah, mas para que tem que comprou? Para não usar. Para ter o impacto, para ter para o indivíduo ver que se ele optar pelo confronto com essa corporação, ele vai acabar se dando mal. Então... Mas a gente opta para não usar. Bom, ele fez o uso, ele não tem que dar 30 tiros para acertar um. Ele vai dar 2, 3 disparos com eficácia e vai acabar neutralizando aquela ação criminosa que ele deparou naquele momento de trabalho. Então, o stand de tiro te deixa hoje na frente de qualquer instituição. E o mais importante é qualidade de vida no trabalho. Me parece que se essa é uma ótima notícia para a guarda e que reflete na nossa comunidade... Parece que temos uma notícia melhor ainda para toda a nossa comunidade e que reflete diretamente no nosso dia a dia, que é a chegada de novos guardas municipais. Já estão trabalhando, né? A gente adiou a formatura devido ao compromisso que o nosso prefeito tinha, mas eles já tomaram posse e já estão trabalhando. Hoje participaram das operações na rua. Já... Quantos novos guardas? A chamada foi de 10 no curso. Aí houve um problema com 3 ali, que vão ter que refazer um teste de tiro, mas tem 7 já na rua trabalhando a pleno vapor. Então, num efetivo de uma cidade, 7 a mais, já faz a diferença. Tem uma pergunta que eu vou deixar para te responder logo depois do nosso intervalo, mas que foi uma das coisas que foram discutidas nessa bancada em outro momento por um outro participante, que disse: o problema é que existe uma quantidade muito grande do efetivo, inclusive citou um percentual de 30%, né, que estariam fora das ruas, que estariam em outras ações. Quero que o nosso comandante fale sobre isso, mas isso logo depois do nosso intervalo, a gente volta já já.